Isso aí. Apresentação. Então, vamos lá. Boa tarde a todos, né? Iniciando a nossa gravação da aula de matemática do quarto ano. Boa tarde, dia 21/8 de agosto, né, de 2020. Faremos a correção das páginas 50 e 51. E uma atividade no finalzinho da nossa aula. Ok? Ô, tia, desculpa, não ter enviado as páginas. Não tem feito o quê, Rian? Não ter enviado as páginas. Deixa eu explicar uma coisa. Quando vocês realizam uma atividade complementar, acontece da seguinte maneira. Vai ter momento que o professor vai pedir tirar foto e envie. Quando for assim, você precisa realmente tirar foto e enviar. Mas a nossa atividade de ontem, eu coloquei só a realização das páginas 50 e 51. Avisei que faremos correção hoje na nossa aula ao vivo. E aí, no caso, você só precisa marcar como concluída. Tá bem? Então, Mas sempre que eu fiz. realizar uma tarefa, é necessário marcar como concluída. Vamos lá, então? Você está querendo dizer, tipo, por exemplo, se você tiver aula no outro dia, aí você corrige, aí se não tiver, tem que enviar. Isso aí. Ou também, Rian, quando for uma atividade que eu não vou ter como fazer a correção ao vivo, aí às vezes eu posso mandar um vídeo com a correção, ou pedir uma foto para acompanhar a atividade de você, Tia, ok? Mas tia, sempre que for necessário foto, eu vou avisar. Pode falar, tia, tia. Fernanda. Às vezes eu não vou fazer as atividades por causa que o celular, porque por causa que o computador da Isabela não tá ligando direito, aí não dá pra gente ver as atividades. De vez em quando ele liga. Vocês estão tendo Aí eu não problema consegui. com o computador. Aí eu não consegui fazer essa atividade. Ok, então vamos combinar assim. Quando for atividade, você vai tentar fazer o máximo que você puder. Se acontecer algum imprevisto como esse, o que que eu vou sugerir? No dia da aula, ao vivo, como agora, você já pega o seu livro, nós vamos realizar a correção, eu vou dar um tempinho, você já realiza, já registra e deixa o seu caderno em dia. Ou o livro, combinado? Tá. Então vamos aí, gente. Livro, páginas 50 e 51. Então vamos iniciar com a página 50. Vamos lá? Então, a página 50, vocês tinham aí as seguintes atividades: questão 6, questão 7. Ah, questão 6 e questão 7. E poderia fazer a leitura aí da questão 6? Eu Pode fazer, Júlia. posso fazer aqui, eu posso ler também a questão 7 Aprovo. depois. Observe a representação do bairro onde Antônio mora. Ok. Abaixo nós temos aí a representação do bairro de Antônio. Cada retângulo simboliza um quarteirão do bairro dele. E aí você já tem aí, ó, escola, farmácia, posto de gasolina e supermercado. Correto? Agora eu vou fazer a leitura. Preste muita atenção. Antônio dirigia por seu bairro na direção indicada pela seta. Partindo do início da rua, ele encontrou na segunda rua à direita, ele entrou a segunda rua à direita e depois na primeira rua à esquerda. Andou por um quarteirão e chegou ao seu destino. Em qual estabelecimento do bairro Leandro chegou? Letra A, escola; B, farmácia; C, gasolina; ou D, supermercado? Ô, tia, eu coloquei farmácia. Eu também. Mais Eu alguém? também. Eu também coloquei farmácia. Eu Mais coloquei alguém? gasolina. Eu Ô, coloquei posto de gasolina. tia. Então, peraí, ó. Já tive a resposta. Posto de gasolina, farmácia. Gasolina. Posto de gasolina. Então, vamos aí. Posto de gasolina. Gasolina. Ian,
Oi. Rian, lê para mim, por Oi. favor, novamente aí, essa atividade. Antônio dirige por seu bairro na direção indicada pela seta. Ok, Partindo peraí. do início. Peraí. Então, Antônio dirige no seu bairro. Então, eu vou começar aqui pela seta, tá? Aqui é a seta. Começou. Pode falar, pode continuar. Partindo do início da rua, ele entrou na segunda rua à direita Tá e bem. Não, depois. peraí. Então, partindo do início da rua, ele entrou na segunda à direita. Então, eu vou andar. Peraí, hein? Primeira, segunda. À direita, para o lado da farmácia ou para o outro? Pelo Qual da seria a farmácia. direita? Lado da farmácia. Então, ele vai para o lado da farmácia. Então, ele entrou na segunda direita. Então, primeira, segunda direita. Correto? Sim. Ele Ai. parou aqui? O dever disse que ele parou aqui, então ele não parou na farmácia. Depois que ele chegou aqui, ele entrou na primeira esquerda e andou por um quarteirão. Primeira esquerda, ô gente, peraí. Setinha. Ele andou a primeira à direita e. Peraí. Voltar aqui. Ele andou a primeira à direita. Seria aqui, à esquerda. Andou por um quarteirão e chegou. Em qual estabelecimento do bairro Leandro chegou? Ele chegou no Posto de posto de gasolina. gasolina. Então, ele chegou onde? Ao Posto de posto de gasolina. gasolina. Então, resposta correta. Sabia, viu? Posto de Foi a gasolina. resposta correta. Posto de Posto de gasolina. gasolina. Isso. Agora pegue o seu lápis e faça esse caminho aí para que você não esqueça. Então, sempre que tiver atividade de percurso, de trajeto, de caminho, vai com o lápis, lê direitinho o enunciado, segue o caminho, que aí você vai encontrar a resposta. Vamos lá? Lucas, quer ler a sete, Lucas? Eu não. Seu microfone está Tia, ligado, a gente tem que ouvir. o Rian tinha pedido para ler sete. É porque ele leu já, eu queria ver se o Lucas queria, porque o microfone estava habilitado. Rian, Ah, tá. vamos lá, Rian. Oi. Número 7. Luísa utiliza 600 gramas de farinha para fazer um bolo. Quantos quilogramas de farinha são necessários para fazer 5 bolos iguais a esse? E aí, o que é que vocês resolveram? Como que vocês resolveram essa atividade? Alguém respondeu? A, 3 quilogramas. B, 30 quilogramas. C, 300 quilogramas. Ou D, 3 mil quilogramas. D. Quem respondeu aí? É a D. Eu. Que é a D? Repete aí, ouve. Eu coloquei a D. Eu coloquei a D, 3.000. 3 mil, mais alguém? Eu também coloquei 3.000 também. 3 mil. Laura, página 50. Então, vamos pensar aqui. Luísa utiliza 600 gramas de farinha para fazer um bolo. A atividade está querendo saber aí quantos quilogramas são necessários para fazer 5 bolos iguais a esse? Para encontrar a resposta, eu preciso fazer uma operação de quê? Vezes. Multiplicação, Eu B. coloquei vezes. Sim. 5, que são 5 bolos. 5 vezes 0, 0. 5 vezes 0, 0. 5 vezes 6, 30, que vai formar aqui 3 mil. Agora preste atenção. Uma pegadinha. Preste atenção.
Luiz utiliza 600 gramas de farinha para fazer um bolo. Quantos quilogramas de farinha são necessários para fazer 5 bolos iguais a esse? 3. Ela vai usar... Ela... Quem respondeu aí? Eu. Eu. Ô, Lucas, qual resposta você colocou, Lucas? 3. 3. E por que seria 3, Lucas? Você pode me responder? Por causa que é 3 mil gramas e não 3 mil quilos. Ah, por quê? Preste atenção que eu vou mostrar. Vou falar. Por quê? Olha, quando você diz aí 3 quilogramas, você quer dizer 3 quilos. E lá na letra D, está dizendo 3 mil quilogramas. Perceberam a diferença? Sim. Deu para perceber? Quem marcou aí letra D? Então, a resposta é a letra A, 3 quilos. Porque 3 quilos é referente a 3? 3 mil? Entenderam, gente, ou não? 3 mil quilos. Entendi. Porque se a sua resposta fosse a letra D, esse resultado não seria este, tá? O resultado não seria 3 mil. Vamos lá? Deu para entender, gente? Sim. Então, preste atenção. Letra A, 3 quilogramas, porque 600 gramas para ser feito em cada bolo, você vai gastar 3 mil, você vai gastar 3 quilogramas, que é igual a 3 mil. Ok. Vamos para a próxima questão. Esther, organiza a sua câmera aí e preste atenção na aula. Falamos sobre isso ontem. Comportamento em câmera, microfone e chat. Vamos lá? Todo mundo... Ah, deixa eu falar aqui. Essa página terminou, coloca certo, que nós fizemos a correção, e a data de hoje. Vamos aí para a página 51. Página 51. Quem pode ler, por favor? Questão 8. Posso ler, tia? Posso ler? Eu. Pode, por favor, Pedro. Cecília foi a... Você também queria ler, João? Espera só um pouquinho, Pedro. Você também queria ler, João? Foi eu que falei. Ó. Ah? Tá, quem quiser pode ficar com o próximo, tá? Pode ler, Pedro, por favor. Cecília foi ao açougue e comprou 3 kg de carne de frango e 5 kg de carne de boi. Qual foi a quantidade total de carnes que Cecília comprou nesse açougue? Eu tinha coloquei 8 gramas. E aí, letra B, 80 gramas, letra C, 800 gramas, ou letra D, 8 mil gramas? Eu coloquei 8 gramas. Então vamos eu pensar. Eu coloquei 8 mil gramas. 8 gramas. Ó, então resposta aí, já me falaram, letra A e letra D. Então, vamos pensar, hein? Pedro fez a seguinte leitura aí pra gente. Célia foi ao supermercado e comprou... Eu sei que 3 quilogramas é igual a 3 mil de carne de frango. E 5 quilogramas, eu sei que é igual a 5 mil. Você acabou de ver também na atividade anterior. De carne de boi. Qual foi a quantidade total de carne que Cecília comprou nesse açougue? Então, vou fazer uma soma. 0 mais 0, 0 mais 0, 0 mais 0, 3 mais 5. 8. Qual seria, então, a resposta aí? Letra D. 8 mil gramas. Agora, coloca o certinho aí do lado. E vamos para a próxima questão. Gente, olha, não esqueça, se você não fez essa operação aí do lado, faça, vai te ajudar a estudar aí para a avaliação, hein? Quem pode fazer a leitura aí mesmo da questão? Eu. Esther, 9, Esther. Um caminhão cheio de mercadoria tem no total 8 toneladas de massa, sabendo que a massa da mercadoria é de 6 mil quilogramas. Qual é a massa do caminhão vazio? E aí, como que eu posso resolver
essa questão para encontrar se a resposta certa é A, 2.000 quilogramas, quilos, B, 6.000, C, 8.000 ou D, 14.000? Eu coloquei a letra A, 2.000 quilogramas. Peraí, só um pouquinho. Gustavo, responde primeiro, Gustavo. Eu coloquei a letra D. Letra D. Rian? Coloquei a letra A, 2.000 e... Eu coloquei a A também, tia. Letra A. Mais alguém? Então vamos agora pensar. A letra A. Letra A. Então vamos, pensa aqui comigo agora, hein? Vamos ler. Um caminhão cheio de mercadoria tem no total 8 toneladas de massa. Então, 8 mil. Ele tem 8 mil total. Sabendo que a massa da mercadoria é de 6 mil. Então, 6 mil. Qual é a massa do caminhão vazio? Fez esse risco feio aqui, mas é porque foi erro, tá? Vamos lá. Qual vai ser aí? É uma subtração. O valor total comporta 8 mil. Só que a mercadoria tem um valor de 6 mil. Então, qual é a massa do caminhão? Zero. Então, o caminhão foi feito. O caminhão foi realizado, o peso do caminhão com ele cheio. O caminhão e a mercadoria. Deu 8 mil. Aí, a informação que você tem é que a mercadoria que está dentro desse caminhão é de 6 mil. E se eu tirar essa mercadoria, qual vai ser o peso do caminhão? Aí nós vamos ter aí 0 menos 0, 0 menos 0, 0 menos 0, 0 menos 0 e 8 menos 6. Então, resposta, letra A, 2 mil. Página 51, tá, ô Augusto? Estamos fazendo a correção da atividade de ontem. Página 51, estamos fazendo a correção. Posso, Leti? Vamos lá, peraí só um pouquinho. Alguém quer fazer a leitura sem ser o Rian, sem ser a Esther, sem ser quem já fez a leitura? Ninguém? Então vai lá, Rian, número 10. Para fazer um bolo, são necessários 100 gramas de manteiga. Quantas gramas serão necessárias para fazer 10 bolos? E aí? Coloquei 1.000 gramas. Letra A. Eu também coloquei 10 mil gramas. Letra B, 100 gramas. Letra D, 1.000 gramas. Ou letra D, 10 mil gramas? 1.000 gramas. 1.000 gramas. Quanto? A, B, C ou D? É, C. Eu sei porque eu coloquei 1.000 gramas. Ah, o que você fez aí? Por 10. Ah, você pegou então, peraí. 100, ó, para fazer um bolo, são necessários 100 gramas de manteiga. Quantos gramas serão necessários para fazer 10? Então, eu pego o 100, multiplico pela quantidade de bolo que eu quero, que são 10, e vou fazer uma multiplicação. Tia Daiane, mas ainda não aprendemos multiplicação com dois algarismos, verdade. Porém, você já aprendeu a multiplicação com dois algarismos quando finaliza com zero. Então, tem uma regra. Qual seria essa regra? Desço o zero do 10, não é isso? E coloco o 100. Deu aqui o valor de? Mil. Qual foi o valor? Mil. Mil. Então, mil. Correta, mil. Letra C. Ok? Sim. Letra C. Resposta correta. Número 11. Se valer. Lê você, Tia. Quem valeu o número 11? Deixa eu ler, Tia. Pode ler, Té, por favor. Júlia tem 1,80 metros de altura.
O irmão dele tem 15 centímetros a mais que a altura do irmão de Júlio. E aí? Ô, tia, a minha resposta foi... Espera um pouquinho. Letra A, 1,65 metros? Não. Letra B, 1,75 metros? Não. Letra não. C, 1,85 metros? E letra D, não. 1,95 metros? Sim. A letra D, 1,95 metros. Como você fez, Rian? É falar, Nante. Fala pra gente. O que, que você fez pra você encontrar essa resposta? Eu chutei. Eu posso falar, tia. Peraí, Rian, o que, que você fez, Rian? Eu chutei. Você chutou. E você, Abraão, como que você fez? Eu juntei os dois números, tipo o 1 e 80, eu juntei os dois e virou 180, né? Aí, eu coloquei mais 15 no 180. Ficou 195. Letra então, você colocou... Eu também fiz isso. Você somou com 15. E você encontrou 1,95. Correto? Tia, uma coisa para mim. É. Agora, deixa eu perguntar uma coisa. Ao ler o enunciado, está assim. Júlio tem 1,80 metros de altura. O irmão dele tem 15 centímetros a mais. Qual é a altura do irmão do Júlio? Para pensar. Ó. Letra A, 1,65. Essa resposta, ela não seria. Porque o Júlio sozinho já mede 1,80. Então, 1,65 é menor. A letra B... Poderia ser a letra B? Também não, porque o Júlio sozinho já mede 1,80, que é maior que 65. Aí você teria a opção C e D. A letra C diz 1,85, só que o Júlio tem 1,80 e o irmão dele tem mais do que 5 para formar 1,85, então também não seria. E aí então seria a resposta correta. A letra D, 1,95. Aí, cadê o Rian? Rian? Ô, tia, não tem a conta que eu fiz? Eu fiz na cabeça. Ótimo, também, aham. E aí, Abraão, ao observar, só de observar, se você fez a conta na cabeça e observou, você vai fazer isso que a tia Daine fez, ó. Essa aqui você vai eliminar, porque é menor. Essa você vai eliminar, porque é menor. Essa você vai eliminar porque é menor e vai marcar a opção correta. Quando o Rian disse que chutou, provavelmente foi isso que ele fez. Ele fez o cálculo de cabeça, viu que as outras não seria a resposta correta e marcou a letra D. Então, vamos aí? Nós temos 5 minutos de aula. Não, deixa eu acabar, eu acho que é... Eba! 1h55 ou 1h00? Não, 1h00. Essa aula, ela é de 1h20. Ah, não, nós temos tempo. Eu olhei o horário errado aqui. Vamos lá. É para copiar a tabuada? Oi? Manda o link, tia. Manda o link, tia. Manda o link. Ô, tia, eu vou copiar a tabuada, mas eu vou só colocar a imagem da tabuada inteira, tá? Não, mas nós não vamos copiar a tabuada, não? Nossa, deixa eu colocar aqui para você entender. Tia, hoje tem educação física. Eba, esse número coloca. O que vocês fizeram na última educação física? A gente faz um alongamento. Ô, tia, essa semana, as semanas todas, todas as semanas, você vai passando tão rápido. Eu nem tô lembrando que tem educação física mais. O que, que é educação física mesmo? Não, mas o que vocês fizeram na última aula? A gente viu um vídeo sobre se alimentar bem, fazer bastante exercício. Tem uma isso, a gente fez exercício, eu acho que foi só.
E não, e a gente perdeu a brincadeira de uns 3 copos. Que tinha quem estudou para a prova de inglês? Quem estudou para a prova de inglês? Eu. Vamos lá, gente. Ai, tinha que tentar virar, meu Deus. É maior difícil. É verdade, eu fiz com meu primo de 6 anos. Eu falei, olha pra mim, Isaac. Não olha pra os copos, não. Aí eu virei os copos. Ô, tia, você tá vendo? Tia, tia, vou dar um livro. Sim, mandei. Entra aí. Vamos lá. Eu vou ser o primeiro. Eu vou ser o primeiro. Eu acho que fui eu. Primeiro. Ah, não, você tá falando. Eu fui o primeiro a chegar. Tá brincando, tem o Pedro Henrique e mais duas pessoas. Agora o João Pedro Heitor. Agora, resultados da tabela, mentira. O tio meu só tá em branco, tem mais nada. Pera aí, porque vai coisar ainda, vai aparecer. Pronto. Estranho, menino. Vamos lá? Tio, eu só consigo olha ver. Olha o que que eu vou querer. Eu vou falar... Não, não tô desse jeito. Preste atenção. Deixa eu explicar pra vocês. Eu vou entrar e vou... Sai e volta. Então, olha o que vai acontecer. Eu vou falar o fato, né? Por exemplo. Não vai ser esse, tá? Esse é só um teste. Eu vou falar 2 vezes 8. Você vai colocar pra mim o resultado. Ok? Ô, tio, eu quero desenhar. Preste atenção. No finalzinho do meu ô, objetivo, tio, se sobrar tempo, eu deixo, Lucas. Ô, tio, como assim? Você faz para as outras pessoas desenhar? Ô, tio, meu não tá dando. É por causa que eu quero saber que não tenho para desenhar. Ô, tio. Então, espera um momento. Deixa eu perguntar uma coisa importante. Quem aí está com celular? Eu. Eu tô. Você colocou o aplicativo no seu celular? Eu tô com meu celular e coloquei o negócio tia, no celular. Tia, eu tô no celular, só que... Eu tô no celular, tia. Eu tô no celular antigo da minha mãe, então por isso o net pesa muito o celular, então não consigo... Quem tem tia, pra... é isso que eu quero saber quem vai conseguir entrar e quem não vai conseguir, entendeu? Ô tia, eu tô no computador, o meu não tá dando. Eu entrei já, tia. Ô, tia, vamos lá, deixa eu mandar novamente. Pera aí. É desenhar. Não é desenhar o primeiro momento, hein? O objetivo não é esse. Então vamos lá. Olha, os alunos que estão aí, ó, presta atenção, eu já vi. O Arthur, o Augusto, a Luísa, o Lucas, Esther, Caleb, Pedro, Laura. Vou perguntar novamente. Quem não entrou é porque... Isso, parabéns, Caio. Caio entrou. Então, vamos lá. Você vai colocar para mim o resultado da tabuada. Quando faltar um minutinho, eu deixo vocês ficarem à vontade aí desenhando, sem problema. Tá, mas agora eu preciso dar aula. Até agora. Eu não tô conseguindo escrever. 3 vezes 7. Quem coloca primeiro, ninguém mais precisa colocar, não, tá? Quem coloca 21. 21. 21. 21. Eu não tô fazendo nada. Oi? Eu nem 3 vezes 7 é 21. Gente, eu acho que ela vai ser sozinha. Riane, espera só um pouquinho. Caleb, fala, por favor, Caleb. Tia, é assim, lá na minha tela tá escrito que eu só posso ver, eu não posso fazer mais nada de ver, não posso escrever. Eu tô vendo. É verdade, eu só posso tia, ver, não posso escrever. Ô tia, manda o link porque eu saí. Uhum. Tá, peraí. Mas, é verdade. Peraí, todo mundo sai aí porque eu vou repetir. Caleb. Ok? Tá, tá aí. Responde pra mim aí no chat, tia, por favor. Coloca no chat. Tia, eu tô conseguindo escrever. Gente, normal. Super, vamos também lá, normal. Vamos sair pra ver o que, que aconteceu aí com alguns. Vamos lá? Responde pra mim no chat aí, ó. Coloca pra mim 3 vezes 7. Qual o resultado? Fui o primeiro a colocar.
colocar 1 milhão de vezes. Não, só uma vez. Não precisa repetir várias vezes a mesma pessoa, não. Por favor, tá? Vamos economizar aí. Ok, agora eu quero... 7 vezes 3. Uai, tia, já foi? Não, não precisa falar, não. Calma, só coloca a resposta. Isso. Agora eu quero 8 vezes 5. 8 vezes 5. Isso. Olha, Luísa, arrasou. E se eu for colocar o 5 vezes 8? Tia, foi ser um... O que acontece com 5 vezes 8? A Júlia não sabe. Alguém colocou 40p. Foi a história. É que toda hora que eu for digitar, sempre eu clico outra tela errada. É verdade, tecla tem errada. Um desenho que é igual 40p. 4, 3. E agora, se eu colocar, preste atenção, 7 vezes 7. 7 vezes 7, cadê o número? Cadê? Não tô achando. 49, tio. 49. Agora eu vou colocar aí o link. 49, 3. O link para vocês, tá? Novamente. Eu já voltei lá, já consegui escrever. É, mas aí eu fiz novamente, até para ver o que, que aconteceu. Porque teve gente que não conseguiu. Isso é verdade. Peraí, é o primeiro link ou o terceiro que você conseguiu? Vocês saíram daquele lá e entraram em um próximo agora. Vamos ver. Vamos lá, lá. Oh, meu Deus, tio, meu Deus, tia. Ok, é, então eu também. 5 vezes 5. Só a resposta, hein? 25. Não, é pra falar, é pra escrever. Eu não tô. Isso aí. O tio meu depois de 7 ficou um pouco feio. Tá, nada a ver, já não. Que é pra escrever. 9. Assim, vezes tia. 2. Ah, consegui, boa! Tia, você tá me escrevendo! Faz o seguinte, em vez de escrever, vocês estão vendo... Não, tia, a não! Nota, a nota adesiva? Misericórdia, eu sou... Nota adesiva, vocês conseguem ver aí, nota adesiva? Nota adesiva. Tia, manda o link de novo, que eu saí. Chama-se falar, nota tia. Adesiva. Vou mandar tia, isso manda. Oh, tia, manda. Tia, mandei, aí! Manda o link de novo, oi. Tia. Eu já ouvi. Aqui o meu, tia. 18. Mais 3 de Jonathan. 9 vezes 3. Isso. Tia, manda 18. O link de novo. Eu saí. Vou começar a falar os nomes da pessoa que está riscando. Não sem sou ser eu. A resposta. Eu estou tentando apagar. A notificação. Não faz tia, parte do manda que eu falei link. Com vocês. Obrigada. Tia, okay? Eu estou tentando apagar. Então, agora, pegue a fita adesiva. Você vai agora aí, ó, nessa notinha de folha, uma notinha. Você vai clicar nela. Vamos lá? Vai aparecer aí uma folhinha colorida. Vamos lá? Tem que tirar isso daqui, tia. Nessa folhinha colorida, coloque a resposta para mim. De 7 vezes 5. Tá bom, cadê um? 7 vezes 5. Aí, tia, vou apostar. Parabéns, postei, tia. Última vez. Ok. Preste atenção. Vou repetir aqui, ó. Olha pra mim, rapidinho. Meu Deus, tá muito grande, tia. Peraí. Eu vou falar ganhar tempo aqui. Parem de mexer no... A primeira que você vê aí na tela, você já para e já presta atenção na próxima pra você responder, pra não ficar esse monte aí aparecendo com a mesma resposta. Tia. Parabéns aí, todo mundo que colocou. Agora acompanha. 5, tia. 4 vezes. Oi, Lucas. Tô pegando no 35, tia. 4 vezes 8.
Meu 35. Oi, Lucas. Tia, coloquei. Então, 32. Aqui, tio meu, 32. Eu não estava conseguindo ouvir o Lucas. Fala, Lucas. A Júlia tá pegando meu 35. É um... Tá, mas presta atenção. Eu vou repetir. Olha pra mim aqui. Todo mundo olhando pra mim. Oi, Gustavo. O meu tá errado. Eu não sei como tirar. Não sabe tirar? Não sei tirar. Não. Tirar o quê? A colinha? É só você ir cancelar. Agora 32. Aqui, a minha. Deu, Gustavo, deu aí quando você tirou cancelar? Tô pegando meu 35 aqui. Ô, Gustavo, deu pra fazer ou não? Solte meu 35. Vamos agora para a próxima questão. Próxima operação aí, hein? Não, 12 vezes 2. Somente a resposta. Eu quero somente a resposta agora, hein? 12 vezes 2. Já recebi aí, obrigado. Parabéns, gente. Isso aí. Meu Deus, estão pegando meu 35. Eu estou pegando meu 24. Gente, sabe qual é o problema? Preste atenção. Vocês ficam perdendo tempo. E outros perdendo tempo atrapalhando. Aí o que que acontece? Depois o professor fica um tempão sem trazer o tipo de atividade por causa de um que não sabe comportar. Aí não é legal. Né, João? Não sei pra que que tá arriscando. A tia pediu pra usar o bloco adesivo, a fitinha, a ficha. Tentando saber como... Não, vocês precisam ouvir, gente. Respeito, respeitar as regras, o comando, fazer direitinho. Tem gente que está de parabéns. Vamos lá? 3 vezes 9. 3 vezes 9, cadê? 3 vezes 9. Agora ninguém pega meu número. Não sei se está certo. 3 vezes 9. É um a menos. Lucas, um a menos. Tia, você viu o meu? Você viu o meu? 28, não, tia. Ô, tia, aqui o meu, 27. 3 vezes 9? Ah, então eu errei aqui. Pera aí, deixa eu apagar, então. Ô, tia, você tá vendo o meu? Aqui, tia. Alguém tira esse 27 aqui, por favor? Eu tô querendo excluir. É o meu, dá licença. Tia, eu não tô. Não. O tio, o meu não tá... Ó, vou fazer o seguinte com você. Preste atenção. Não tô chegando no chão. Tá bom. Peraí. Pronto, tia, assim, ó. Eu tô girando o meu aqui, tia, assim. Peraí que eu já saí. Tia, você vai lá, acaba quantas horas? Vem pra mim aqui rapidinho. São 2 horas. Eu preciso sair para a próxima aula e vocês um momento aí antes da próxima. O que que eu fiz? Hoje foi o primeiro momento que nós fizemos com o Jambo. A próxima proposta, eu vou falar o nome de quem vai ter o direito de responder, que aí um respeita o outro e todo mundo vai conseguir participar. Gustavo, você conseguiu resolver lá a sua dificuldade, que você estava tendo problema? Não. Não? Pois nós vamos tentar ver o que que pode ser feito, tá, Gustavo? Se vocês tiverem um tempinho aí, aproveita e olha com o Gustavo depois para ajudar, porque ele precisa compreender aí. Tá bem? Fiquem com Deus e até a próxima aula. Tchau, eu vou...